Olá, amigos do nosso canal Trilha Global, tudo bem? Eu sou o Renato. E eu sou a Simone, bem-vindos! Hoje, dia das crianças aí no Brasil, né? Parabéns a todas as nossas crianças. Dia também da Nossa Senhora Aparecida, um dia muito especial para o católico, né? E aqui em Moçambique, dia do professor. Dia do professor. Então hoje tem dia para todo mundo aí. E hoje aqui em Moçambique também é dia do resultado das eleições locais, então a cidade está bem movimentada, né? É verdade, de ontem, né, tudo parou na eleição aí, o comércio não funcionou, tava tudo lotado e hoje o pessoal tá esperando o resultado da eleição. Então falaram que vai ter festa já à tarde aí, nas praças e etc, né? Mas hoje é um dia muito especial também aqui para nós, que vamos fazer um vídeo também especial, né? Muito especial. Vocês que gostam de histórias emocionantes, né? Aqui em Moçambique nós vemos em uma sequência contando algumas histórias que têm nos tocado profundamente e acredito que tocado vocês também. Então pedimos, fique nesse vídeo até o final, que hoje certamente você vai se emocionar com essa história que nós vamos contar para vocês. É uma família que nós conhecemos, mas que vocês já vão ver aí, então, como a Simone disse, fica aí até o final, tá certo, gente? Bom, agora vamos aqui em busca dessa família, onde nós vamos contar uma história para vocês, né? Exatamente. É, a primeira vez que eu tive contato com essa família foi logo que a gente chegou aqui em Chimoio, onde a gente estava passando de carro e eles até se aproximaram, né? Um menininho pedindo com o pai cego. Já foi uma cena que me chamou muito a atenção. Tivemos um segundo encontro, por acaso, no almoço que a gente fez com os youtubers aqui de Chimoio. E agora, né, buscamos contar essa história mais profundamente para vocês. É isso aí. Então, é um pai, uma mãe e o seu filhinho, e o pai e a mãe são cegos, né? Então vamos lá conhecer a história deles e também levar um pouco de ajuda. Bom, estamos procurando aqui a família, olhando nas ruas. O ponto onde eles costumam estar, eles não estão, né? Não estão hoje, né? É, o Ezequiel falou que por ser quinta-feira, geralmente eles vão até as lojas ver se conseguem mais ajudas, né? Então vamos seguindo aí ver se nós os encontramos. Vamos ver se a gente acha então eles aqui. O Ezequiel está conosco. Ele está vendo ali se eles estão por ali com aquele grupo de pessoas que também estão em situação, né, de pedir, estão em situação de necessidade, né? Por enquanto ainda não encontramos e continuamos procurando aqui. Bom, gente, olha aí, a Simone passando aqui, olha quem a gente encontrou aqui, ó. Encontramos. Vamos lá esperar isso aqui agora. Gente, então aqui, ó, estamos com o senhor Sarauzione, é o nome complicado mesmo. Sim. E o Juvencio, filho dele. Sim. E aqui o Ezequiel, que vai ser o nosso tradutor, né? Sim, sim, sim. Que língua que ele fala, Ezequiel? Fala barque. Xibarque. Xibarque. Sim, sim, sim. Que é uma língua local aqui, né? Sim, sim, é língua local de distrito de Barque. É, senhor Sarauzione, Juvencio, nós gostaríamos hoje de conhecer um pouquinho mais da história de vocês, né? Sim, sim. Aonde que vocês moram, em quantas pessoas vocês vivem na casa, né? O Juvencio, que é o responsável por estar trazendo o senhor, né? Sim, sim. E tá guiando. Ok. É assim, Pai Sarazani. Sim. Em fevereiro, a Zungu, a Funazue Pangono, historiano, né? Musakala Angasi Panyubapano, Muri Angasi, Muchachi Danji, o Juvencio, onde eu me paro essa quatana horas, a cena, me bumbu era quatana. Sim, a gente tinha muito e a gente da escola. A gente tinha da escola. Agora em Panyubapano, Musakala Muri Angasi. Ele vai no bebê, ele na Wana mesmo. Wana de na. Oito. Nunca viu? Oito. Ah, de verdade. Porque ele é um de na Ocadzo aí. Aham. Hoje. Ok. Wana. Wana mesmo, ele é oito. Quando vem da escola, eu ali vou. Dois. Três, quatro. Quatro lá vem da escola. Eu não gosto de Tsonga, mas eu gosto de ir da escola. Ok. Ah. Ele disse assim: ele tem oito filhos. É, desses oito, os que vão para a escola são quatro, um ainda é bebê. Então, sim, sim, até aqui o que ela falou. Okay, então, para quatro, Anangwaru Kupi. Anangwaru Escola. A Mapunza Maulu. Akuru. Wakuru, a Pale Wakuru, ali por
Guairi, Cigana, Bozi, alguém na escola, base. Alguém na escola? Ah. Anã, Guadassembuare. Guadassembuare, uma mincha, uma carandica. Ah. Ele estava dizendo assim, desses filhos, tem três filhas que estão casadas em Catandica, tem dois filhos um pouco crescidos que estudam curso noturno, mais Chuvencio, que estuda à tarde, e um que ainda é bebê. E nessa casa que eles moram hoje, quantas pessoas moram? Agora, para essa razão, para um papai, o cara é tchintino, muribuangas, a sacana pepo, tchintino. Ah, o cara é de maiúia, né? Maiúia, né? Na Ruana, tipo, três. Três? Já, para um papai. Ok, ficaram três filhos e pai e mãe, e que estão a viver atualmente naquela casa. E todas crianças? Ficaram com três filhos que estão a viver com ele, e mamãe e papai quase são cinco no total. Ah, tá. Todos na mesma casa? Como é que você vai em um bem mesmo? Ah, de um agora eu não gosto de trocar ajuda para começar a machar em casa, mas parou de casa. Já tem mesa de semana passada. Já tem mesa de banana, fazendo a malha, cumprir ajuda, deixa eu ficar em 5 mil. Na maré ajuda. Assim, passar a machava, nimba de machava, uma parodi, sabe? Ok. Ele está dizendo assim, tentou fazer, por engalhação de dinheiro que ele pede ajuda, tentou fazer uma casinha. Mas essa casinha pagaram 5 mil meticais na coacada, sim, na construção daquela casinha. Agora o que lhe falta são barote, chapa, sim, sim. É que ele não tem neste exato momento, mas por causa de dinheiro de ajuda conseguiu pagar de 5 mil e construir uma casinha em casa dele. E a única fonte de renda deles é esse valor que ele arrecada nas ruas, isso? Dinheiro nenhum, eu para o primo de pensar, e também vou pedir ajuda. Ajuda, é por causa de ajuda, o dinheiro que ele consegue engalhar para sobreviver, para tudo que ele é por causa de pedir ajuda. O senhor mora longe daqui, a gente pode conhecer a sua casa? Em Sakalakure, ou na moenda com o Bacuana Cabuziwa? Ah, pode usar na moenda ou na conseguida, e depois manda na chapa. Qual é o bairro, Baba? Bairro Piloto. Piloto perto de o quê? Produzindo a bata? Bacau. Bacau, o quando tepa? Ah, tinha que ir para motocross, não é? Para motocross, ah? É, agora para você, não sei o que você, não sei o que você, não sei o que você, esquerda. Então vamos lá conhecer a casa dele, o senhor pode agora? Tem que agora conhecer o bagulho? Hã? Você tem que conhecer o bagulho? Ah, nenda, nenda na chava. Está perguntando, vamos com o ônibus? Vamos caber no carro. Você tinha ainda na carro? Na carro? Agora eu me vou para o Pamba, me cadê o Pumbira. Ela se desceu de ainda o tempo que eu me vou para o Pamba, para o Pamba, para o Vale, e a Pamba, ela fica usando a vida. Agora eu tenho que ser lá, de ainda o Pumbira. Ok. Esse, a esposa está circular a pedir também esmola, né? A pedir apoio. Então eu disse, só podemos sair daqui. Ele naquele ponto dele que ele fica, para a esposa dele, assim que voltar onde foi, porque ele não pode sair e ir, a esposa não vai saber onde foi, okay? O marido. Só temos que ir naquele ponto, vamos esperar a senhora vir e daí podemos sair. Bom, meus amigos, conhecemos então já um pouquinho da história aí, né, desse senhor, sua família. Ele agora vai esperar sua esposa, né, nós estamos indo para lá. E você vê, né, a dificuldade, né? E é o Juvencio, um menino, né? Menino. Que tem que... De 11 anos, né? De 11 anos, né? Que tem que guiar ali, tá junto com o pai, com a mãe, né? Para poder conseguir um pouco de ajuda, né? Então, realmente... É, e você vê várias famílias nessa situação, né? Abra a janela da sua tela. Eu quero passar. Eu quero passar. E nessa trilha trago aventuras, espalhando amor sem fronteiras. Do Brasil para o mundo, corremos atrás dos nossos sonhos. Eu
um pedaço de você. Bem, meus amigos, eu estou aqui antes de irmos para a casa, né, do senhor, né, e aqui do nosso Juvencio. Estou aqui conversando um pouquinho com ele, né? Juvencio, você tem 11 anos, isso? Sim. Sim, e você mora com seus pais, com seus irmãos, isso? Sim. E como que você estuda? Sim. Que ano que você está da escola? Eu vou ficar com pula. Esqueceu? Está na primeira série, segunda série, terceira série? Terceira série? Sim. É? E você estuda no período da tarde, isso? Sim. Então hoje, pessoal, ele não está na escola porque hoje é dia dos professores aqui, né? Então eles estão de folga. Você é feliz? Sim. É feliz? Vocês passam bastante dificuldade, né? Sim. Mesmo assim, você é uma criança feliz. Né? Você tem algum sonho? Não. Não tem nenhum sonho? Qual é o sonho da sua vida? Você sonha em ser um médico? Sonha em ser... O que você quer ser quando você crescer? O Juvencio, assim, olha pro futuro, você imagina você grande e você pensa assim: poxa, eu gostaria de ser um médico, eu gostaria de ser um piloto, eu gostaria de ser... O que o Juvencio gostaria de ser? Piloto. Piloto do quê? De avião? Sim. Olha, gente, o Juvencio diz que gostaria de ser piloto de avião. Né? Aí a gente olha para toda a dificuldade que essas crianças passam aqui, né? E qual é a oportunidade, né, que ele tem de realizar esse sonho, né, de ser um piloto de avião? Você acredita em Deus? Sim. Muito? Sim. E você sabe que se você continuar acreditando em Deus, continuar estudando, você vai realizar o seu sonho? Sim. Né? Então será que um dia eu ainda voarei de avião com o piloto Juvencio? Sim? Ó, hoje no Brasil é dia das crianças. Você já ganhou algum brinquedo de presente alguma vez? Não. Você nunca teve um brinquedo? Não. Hoje você gostaria que a gente levasse você até uma loja para você comprar um brinquedo? Sim. Então hoje a gente vai te levar para você escolher um brinquedo do dia das crianças, tá bom? Sim. Então manda assim, ó. Diz assim, ó. Assim, ó. Olá, Brasil. Olá, Brasil. Então ainda estamos aqui aguardando a mãe, né, dele, para que a gente possa ir até a casa deles conhecer. Vamos seguindo mais um pouquinho por aqui. Olha lá o povo, ó. Todo mundo ali esperando. E eu tô aqui batendo um papo com o Juvencio. Pode até o caro quebrar, mas Deus nos move com sua paixão. Chegamos aqui na casa do vovô, seu Sarazione, né, do Juvencio. E agora vamos conhecer, né? Vamos conhecer, gente. Você vê que é um bairro bem simples aqui, né? Ó, umas casinhas simples. É, e ali já tá o Juvencio guiando ali o seu pai. É
É aqui, Juvens? Então aqui é a casinha onde o senhor Sarazone, os seus filhos, sua esposa moram, né? Olha aqui, ó. De barro, né? Casinha de barro, telhado, né? Em caniço, ou palha mesmo, né? Esse é palha, né? É isso. Então tá aqui, né? É a casinha, né? É até mais alto que eu aqui, ó. Mostra aqui. Olha, gente. É mais alto que eu aqui, né? Mais baixo, tudo né? Tudo bom? Tô bem. Como você tá? Tô bem. Você é o? Como? Qual o seu nome? Farai. Farai. Então, Farai. Você é filho também do seu Sarazone? Sim, sim. Ah, legal. Então tem mais um filho aqui do seu Sarazone. Aproveitar aqui e dar um giro em roda da casa, né? Pra gente conhecer. Ó, reparem que é tudo muito simples, gente. Olha isso. Além de ser uma casa muito baixinha, ó. Isso aqui é barro mesmo, né? É barro. É barro, olha. É barro, o telhado, ó, de palha, então é tudo muito baixinho. Olha o tamanho do Renato ali, ó. Maior, é, gente, maior que a eu casa. Eu sou mais alto que a casa aqui, né? E você vê que é até a casinha que ele lutou pra construir aí, né? Que ele falou que conseguiu um dinheiro pra construir. E é uma casinha de barro, né? Telhado de palha. Pra ele e a família dele, né? Então você vê que é uma realidade completamente diferente do que a gente está acostumado a ver, né? É um senhor cego, esposa cega, em que os filhos aí é que ajudam, né? O menino ali, o Juvencio, já é pode falar que é um homem, né? Ele que cuida, né? Com certeza cuida ali, né? Na hora que entra o dinheirinho, né? Ele que tem que ver certinho o valor, cuidar pro pai. Então hoje a gente decidiu, depois de ver até a história deles lá no encontro com youtubers, né, no almoço que fizemos, a gente decidiu fazer o dia dele diferente, né, e hoje sabendo que é o dia dos professores ainda aqui, né. E dia das crianças, né, no Brasil. E dia das crianças no Brasil, então vai ter um presente também pro Juvencio aí. Então aqui, reparem que a casa é pequenininha mesmo, gente. Ó, é pequenininha, né, bem precário, né, todo feito de barro. Bastante, ó, tem pé de bananeira aqui do lado, ó. E essa aqui é a casa deles, então. Olha, repare que não tem estrutura nenhuma de vedação aqui, ó, né, ó. É tudo aberto, isso daqui entra, né, vento, entra mosca, bicho, né. Então não tem segurança nenhuma, né. O telhado é um telhado muito frágil, né, como vocês podem ver. Então vamos conhecer a casa deles por dentro. Sim, a gente pediu aqui, né, o Juvencio até pediu pro pai dele ali pra gente conhecer a casinha deles por dentro, né, e vamos ver aqui, ó. Seu Sarazone, podemos conhecer a sua casa? Sim, sim. Podemos. Com licença. Então, com licença. Tudo bem. Deixa eu ligar aqui a lanterna. Então aqui é a casinha do seu Sarazone. Sim. E aqui. Então aqui é a cozinha. Seria para você. Sim, aí. Ter aqui as panelas, fazer a chima. Sim, sim. Aí cozinha aqui nesse lado de fora, né? Que eu vi um carvãozinho ali, né? Para fazer ali, é, lá de fora. Aqui, então, aqui na área aqui, gente, ó. Sim. Né? Então, a casinha. Do outro lado aqui é onde o senhor dorme? Sim. Aqui, por exemplo, esse aqui guarda água, né? E o senhor dorme na esteira. Todo mundo dorme na mesma esteira? Sim. Essa criança dorme aqui também. Atrás. Ah, tá. Então a gente vê aqui, né? Ó, a casinha do seu Sarazone também. Ela não tem iluminação, né? Eu vou colocar a lanterna aqui. Aqui tá a esteira onde eles dormem, né? Então eles dormem, não tem colchão também, né? Dormem aqui na esteira. E é um cantinho, né? Pequenininho, né? As roupas aqui. Então, também, né? Uma situação muito parecida até com por exemplo, Dona Varieta, né? Muito parecido. Muito parecido.
Então, esse é o local aqui, né, gente? Então não tem a iluminação, tô iluminando aqui com o celular, né? Não tem ventilação, né? Acaba não tendo janelas, então se torna um ambiente muito escuro, né? Vocês podem ver que até mesmo com a câmera aqui é difícil, né, iluminar, é difícil pegar, né? Mas aqui é tudo chão de terra, né? Chão batido. Aqui, por baixo da palha, tem uma espécie de lona, né? Uhum. Para proteger da chuva, né, seu Sarazione? Sim. Proteger da chuva. E é isso, gente. Não tem nada além disso, da esteira aqui, as roupinhas eles estendem aqui. Há uma jornada de fé, onde somos os seus pés, projetando sonhos e emoções. É por amor. E voamos belo tempo, viajando por esse mundo. Não importa. Bom, então hoje estamos com vocês. Estão vendo aí desde o início do vídeo, né? Ó, eu tenho, na casinha deles eu tenho que ficar até meio curvado aqui, assim, né, gente? Mas a gente quer até saber um pouquinho da história do Sr. Sarazione. O pessoal do Brasil, né, naquele vídeo viu ele, a família, né, viu o Juvencio. O Juvencio tá famoso no Brasil, Juvencio. E se interessaram, né, também pela história, falaram dele nos comentários. E para quem não lembra, né, como é que o Sr. Sarazione ficou cego? Ok. Aí a Calongatani, havia dia aí, dia 4 de Catancene, ele, tudo é mais vídeo. Então, quando eu vou para o Brasil, vou comentar mais então, a situação, Ian? Mano Juvencio que saiu aí, está sendo falado muito bem, Mano Juvencio, pelo trabalho que você faz com o papá. Então, agora, quando eu vou dizer já, Imwe, para mucare na problema é mais disso. Tinha da titica mesmo. Ele ficou doente sarampo. Sarampo. Sim, sim. Então o sarampo foi com qual idade? Ele sofreu com esse sarampo aos 6 anos. E é também, né, pessoal, a esposa dele não está aqui. Ela está também, está lá na cidade por enquanto. Depois vai voltar para o ponto de encontro ali, né? E a esposa dele também é deficiente visual, né? Sim. Também é cega, né? Sim. Então, é uma família, então, né? Que tem o pai, a mãe com deficiência visual, né? Os filhos estão aqui, né? Que ajudam, né? O Juvencio está sempre, que a gente sempre passa lá na cidade, tá ele, né? Guiando o pai lá, né, Juvencio? Sim. Então, fala, Juvencio. É um rapaz aí com uma grande responsabilidade e um orgulho, viu? Sim. Continue assim mesmo. Então, menino de ouro, né, papai? O Juvencio é um bom filho, papai? Meu filho. Ah, Juvencio, um ano é bom? Sim, bom. Ninguém acompanha para a cidade, eles ir na escola, depois sair na escola, depois passar a levar a minha, depois chegar a dele. De manhã sai daqui na cidade, depois de deixar um pouco o papai. Depois daí ele vai para a escola, ao voltar da escola, passa da cidade e ele vai para aqui. Ah, então vai para a escola ainda, né? Uhum. É isso aí, tem que continuar na escola. Bom, então hoje, vou dizer para o nosso amigo Sarazione, se eles têm comida, para quanto tempo, como que tá? Eu papá. Na comida ainda fica mais uma mangasse na imã, banho babá. Na comida, primeiro, vim. Ah, ainda na página,
e 2 galões. Ele tem uma lata e 2 galões de milho. Só isso? Só. Mais uma farinha, uma lata. Ok. E para o mundo pedir agora uma tia mangaça? A Bené bebe. Ah, pensa que ela tem uma sua mangaça e uma conapanga. Conapanga, uhum. Há 2 semanas. Ele tem comida de 2 semanas. 2 semanas. Só. E só a questão da farinha, né? Sim, é a questão... Não tem uma diversidade, né? Só tem milho e farinha. E milho de farinha, tem milho, uhum. E um pouco de farinha. E um pouco de farinha. Tudo é a única coisa que ele tem. Então, olha aí, gente, né? Então, não tem, né, uma outra alimentação, né? Então, somente o milho e a farinha, né? Que é muito parecido o caso de tantas pessoas, né? Aqui em Moçambique. E essa farinha o senhor usa para fazer a chima, é isso? Sim. Muito bem. Então, hoje, o que a gente quer dizer pro senhor, né? Que a gente já viu o senhor aí pelas ruas, né? Andando com o Juvencio sempre. Depois, né, foi lá no encontro com a gente, almoçar. E hoje a gente gostaria de fazer o dia de vocês diferente. Angarcuti, eu tacamos na mostrada, né? Dia aí que anda correr até esse, né? No restaurante Miani, Zuaria, no dia 4. Saca, em linguagem, moro numa estrada, saca, para onde nasce Zuaria Nyiringi, cuito dia, e a Cassiana é uma dia amanhã. Então nós queremos ir no mercado fazer uma compra para você. E se possível o Juvencio ir com a gente, se ele puder. Que hoje também no Brasil é o Dia das Crianças. Ele vai escolher um presente lá. Pode ser? Sim. Assim, eu atendo com o mercado, estou com o mercado, para compra, né? Para ir mesmo. Nasce Juvencio, eu tenho que entender, né? Outro com o Brasil e Zuara é ananás. Eu escolhi o presente aqui, eu nem Juvencio. Brasil? Ah, com o Brasil, com o Veona, nasce Zuara é ananás. E aqui é um dia 1 de junho, meu nome, né? Com o Brasil nasce Zuara é ananás. O Juvencio tem que entender o presente aqui. Aí, tio. Hã? Não, então. Desculpa, nem mesmo, gente. Com o mercado que eu tenho comida para ir mesmo. Com o mercado? Numa cidade? Não é quando é Brasil. Não é quando é Brasil. Ele entendeu que vai pro Brasil, não. Você está ouvindo bem? Vamos junto aqui, papá. Quando é com o mercado que eu tenho comida. Depois, Juvencio, eu ainda não fui com o mercado. Eu tenho presente, eu tenho presente e arco da hiena, charco da hiena. Com toda a bola, com toda não sei o que, não sei o que hiena. Então, tu está tudo de Juvencio ainda Brasil. Eu vou ouvir que okay. No presente Juvencio temos que ir com ele. Tá ouvindo que Juvencio vai no Brasil. Não. Ok. Não é Juvencio. Aí nem um pai vai deixar, né? Não, aí não. Ok. Como vai deixar guia dele? Não. Já. Já ziba, já. Tipo, que pão tem de cupi? O mercado? Agora, piaco. Piacuia aí, mãe. Mas Juvencio tem que andar com essa gamba presente aqui. Ah, você já gulambo. Ah, te safunei, Juvencio, o leiro, tem brasileiro, onde diane? Dia 1. Com um bapau aí, onde dia 1, o leiro. Ok. Agora também vai ter presente de dia 1. Ok. Como menino do Brasil. Sim, sim. Ah, anda, Juvencio. Mas Juvencio. Aí na volta a gente passa já pra ver se a mãe tá lá pra trazer ela. Agora, tinga ainda? Tinga fica pare, né? Para caramba. Betir engana, de mamãe, a guerreira. Tinga pergunta, tabuca, mamãe, a casada fica para. A casada fica para. Ah, agora, tinga fica com o tinga gumana ponto mamãe já. Betir beira ponto na mamãe já. Agora, tinga guerreira, pá, menina com mercado. Betir na galanga na mamãe, repepo, na. A carpepo, betir a tu campo, tu acende, betir beira ponto, não tem pena. Naio, comida, quando a cabreira. Ok. Mas viva? Então, tudo bem? Pode ser? Pode ser, babá? Pode. Gente, eu gostaria só de apresentar também a Nélia para vocês, que é a irmã do Cardoso Júnior, né? Que está nos auxiliando aqui. Só agradecer que está sendo a nossa guia, está nos auxiliando tudo com o transporte, né? E está junto aqui com nós, acompanhando a história, dando todo o suporte. Muito obrigada. De nada, obrigada eu. Deixa por uma estarem. Mensagem para ela. Ok, tá bom. Neise, obrigada por esse dia, por estar com esses amigos novos, não sei o que, ter uma nova amizade. E está sendo bom estar com eles nessa caminhada. Tá, muito obrigada. Obrigada a nós. Tá bom.
Bem, estamos entrando aqui então no mercado China, né? O mercado grande dos chineses, que inaugurou até há pouco tempo aqui em Shimoyo, né? China Mall. E o preço tá bom, viu, gente, aqui? O preço tá bom, então vamos entrar lá com o Juvencio, né? Vamos ver o que, que ele vai querer pegar ali. E o presente de criança também que ele vai escolher, né? É isso aí. Vamos lá. Aqui, dois. Açúcar. 6, né? 6 quilos. Tá vendo, né? Tem sal também, né? Deixa eu mostrar. Sal, né? Adição desse aqui. Esse sal fino. É, eles gostam do sal grosso. Sal assim. Grosso, né? É. Esse? É esse. Sim. Pega dois, né? Dois. Sal. Um gostinho de sal. São dois sal. Então vamos pegar um arroz desse aqui, ó. Ok. Esse já dá 25 quilos, né? Vamos pôr nesse carrinho aí. Saco de arroz, 25 quilos. É, e tempero, né? Uhum. Então pra pôr no pão, qual é o nome desse? Jamu. Mistura jamu. De fruta, jamu. Ah, tipo aquela pastinha. Como se diz aquele brasileiro. Uma chimia, né? Manteiga, não, sim. Não, não, uma parecendo com uma geleia. É sim, sim. Ah, geleia. Geleia. No Brasil é chimia. Tava... Mas já procurei esse nome. Uma cartela de ovo, né? Sim. Isso também é um quebrado aqui. É um quebrado aqui. Bom, se desse pra fechar, né? Ele, né? De ovo. Mas eu acho que ele fecha depois lá, né? Já escolheu? Agora a parte boa aqui, gente, ó, os doces. Vamos ver o que o Juvencio vai escolher, vem, ó. Vamos lá, vamos olhando aqui, vem comigo, ó. Vamos lá, vai olhando todas aí. Seja à vontade. Pode ir à vontade, pode pegar o que você quiser. Então o Juvencio vai escolher a bolacha que ele quiser aqui, ó. E pode escolher mais de uma. Pode escolher quantas bolachas você tem vontade de comer. Ok. Essa aqui, chocolate. E eu, chocolate. Deixa eu ver. Ó, é um wafer de chocolate. O que mais? O Juvencio está se parabenizando no dia 1 de Brasil, né? Ó, se eu fosse você escolher uma dessa. Pode escolher também. Essa é boa, hein? Olha o tamanho dessa aqui. Essa aí também? Essa também. O que mais? Olha o que mais tem aqui, ó. Tem bastante aqui. Manda ver outra Juvencio. Deixa eu ver. Ó, tem assim, ó. Olha, deixa eu ver. Essa recheada, essa é gostosa, esse ó. É limão. Ó, esse, é você gosta bom. De limão, de morango? O que, que você gosta? Qual sabor você gosta? Limão. Limão. Ok. Ama de morango também? Ok. A listinha do Juvencio está aumentando aqui, ó. Ô, Juvencio, tá feliz, meu jovem. Magia. Yeah. Vai ficar barrigudo só de bolacha. Salgadinho, Juvencio? Você gosta de salgadinho? Ele chama de Midnight, não gosta? Não gosta? Gosta! Ah, esse é um salgadinho, eu chamo de Midnight. Tá pegando? Vê se você gosta da pipoca. Você gosta desse? Um desse aqui, ó. Vou comer ela depois, ó. Não, saudade pra você. 1 quilo esse aqui, ó. Sim, sim, 1 quilo. Tem 2 pacotinhos lá dentro de milk no milk. Ah, é legal. Vamos levar um desse aqui, ó. Sim, sim. Levar um cremoso. E tem ali, ó. Ó, Juvencio vai escolher um chocolate agora, ó. Ó, ali tem de barra, ó. Do outro lado tem de barra. Isso. Bombom, isso. E ó, vê a barra lá, ó. Do outro lado. Pega logo um grande. Ó, pega logo um grandão assim, ó. Kit Kat. Viu, né? Leva pro irmão também dividir. Esse é o melhor. Creme dental, isso. Ah, que
dá pra pegar desse Colgate aqui, né? Aqui, ó, esse aqui, ó. Colgate aqui, ó. Esse é maior, né? Esse é menor. Vou pegar um de cada aqui. Pode ser Colgate lá? Ficar com um sorriso bonito? Você tem escova de dente? Sim. Tem? Tá boa essa escova ou tá precisando de uma escova nova? Tá precisando. Tá precisando. Pega um kit desse aqui, ó. Um kit. Quatro, ó. Quatro, né? Pode ser pra quatro pessoas. Esse que daí já dá pra todos vocês lá, né? Então, coloca. Põe na. Ela digita lá. Então, sabão de barra. Então, vamos esfregar na loja. Sabão de barra. Ó, o Juvencio tá aqui escolhendo uma bola agora, gente. O irmão dele falou que ele tá querendo, mas ele tá com vergonha, né? Aí, Juvencio. Teu dia. Ó, essa aqui tá meio oval. É. Se eu fosse você, eu escolhi a outra. Tem outra vermelha ali também, ó. Você gosta de vermelho? Sim. Ah, ele gosta da vermelha. Ou esse aqui. Esse é o vermelho, André. Ó, essa tá boa. Acho que ele gostou dessas coloridas aqui, né, Juvencio? Sim. É, ele gostou da colorida. Ó, amarela tá bonita. Ó, esse tá menos oval, a amarela. Bonita essa, né? Porque tem umas aí oval, né? Gostou dessa? Sim. Pode ser essa, não? Então põe no carrinho lá, ó. No cantinho ali. Aê! Nossa. Tá sabão aí. Em pó, então. Pra levar sabão em pó. 2 quilos, né? Não vou chamar mais de homo aqui. Mas esse é surf. Surf. Uhum. Vamos ver o que mais. Ó, esse é aquele que rende, faz 16 litros, né? É. Ó, tem de laranja e tem de fruta vermelha. Qual que você gosta mais? Esse aqui? Sim. Então tá, vamos levar um desse, então. Então faz 16 litros? 16 litros, nossa, né? Nossa, rende bastante, né? Rende muito. Ah, vamos chegar. Você gosta de brincar de carrinho? Você já teve carrinho? Você gosta? Ó. Aí, ó. Tem bastante carrinho, ó. Você já teve algum carrinho? Sim. Já teve já? Já teve carrinho assim? Não. Não? Não, né? E você gostaria de ter um? Sim. Que tal você escolher um agora aí, ó? Pode escolher qual que você quiser. Ó, vê primeiro, dá uma olhada aqui, olha ali e vê qual que você gostaria de levar pra casa. Tá olhando de lá. Pra você brincar. Tem kit, ó, que legal. Caçambinha. Olha aí. E irmão dele, pode ajudar ele também? De bombeiro. É, o irmão pode ajudar também. Pode ajudar ele. Qual é o cara que você acha que o Juvencio pode... Escolhe, qual é o cara que você quer? Escolhe você. Ó, tem o de bombeiro, que é o kit. Tem assim, kit com 4. Tem o maiorzinho, né? Ó, que tem o de tanque. Qual? Tá bom. Esse okay. Tá bonito, né? Ah, esse é bonito, né? Esse é o tanque, né? Faz é tirar, do então. Fireman, ó lá, de bombeiros. Viva 3 dias das crianças do Brasil. Ah, gente, ele gostou também do kit da polícia. Então ele tá levando o carrinho do bombeiro e o kit da polícia, ó. Agora tá completo? Tá completo? Já está bem? Fechou? Sim. Então tá bom. Uma bola, cara de bombeiro e próprio kit de polícia. Vai, Juvencio. Vai. Vai. Vai tocar. Uma mão só, vai. Quero ver. Acho que entra no corredor assim. Entre os dois corredores. Quase. Entre os dois. Agora foi. Estamos levando os carrinhos aqui, ó. E o Juvencio ganhou até bola, gente, brinquedos, que coisa boa, né? Agora compramos, vamos guardar agora, né? Vai. Quero ver se você é bom de bola, vai. Já agarrou a bola, né? Tá certo. Aí, Liverpool. Liverpool Brasil, ó. Tá com a camisa do Liverpool aqui em Moçambique. Quem sabe, né? Quem sabe um futuro talento aí. Bem, faltou a farinha no outro mercado que não tinha, então estamos chegando em um outro aqui pra buscar, né? Isso aí, agora
Vamos pegar a farinha que o pessoal aqui mais gosta, né? Fazer, também tem isso, né? Fazer também estima. Tem isso, né? Bom, então nós vamos levar 25 quilos de farinha, que ele vai ficar muito tempo ali para alimentar a família, né? Então 25 quilos de arroz, 25 quilos de família, de farinha, 25 quilos de farinha. Bem, deixamos o papai em casa, né? Saímos com o Juvencio e o irmão dele fazer compras e agora encontramos a mamãe, que tá aqui sentada, gente, olha. E é assim que eles ficam, nas ruas. Mamã! Ela não entende português. Muito bom? Muito bom. Ah, você não entende, filha? Vitória. É, mamã, Vitória. Vitória? Vitória. Vitória. Ah. Mamã, Vitória. Ela não fala o português, né? Nada. Não sabe falar português. Então fala pra ela assim, ó. É, que o dia de hoje ela pode ir pra casa descansar, que a gente vai levar ela. Uh-huh. Que... Ok, mamãe Vitória. Zuara nasce, né? Ah. Tem que comer de cumba, tem de cozorora. Isso tem muito oraipano, tá tudo aqui. E que nós fizemos aí uma grande compra pra ela. Nasce daí da Tenga nasce, juro pra mim, no mercado. E que também nós vamos dar uma ajuda para ela lá. E depois que a escola cumba, eu fui de panela base da Udin, não admiti que cumba. Então vamos para casa. Agora amba e cumba. Legal, né, gente? Então vamos levar. Hoje ela não vai precisar ficar aqui pedindo, vai poder descansar, vai ter coisinha lá. Nós vamos dar um dinheiro para ela também. Era um caro. Vamos lá? Vou te gerar mesmo. Você vê, né, gente? Uma senhora de idade já, né? Tanto ela quanto o senhor, né? E os dois, né? Você é? Ficam pedindo. Bem, chegamos novamente aqui na casa, né, deles. Agora a dona Vitória também chegou. E estamos aqui descarregando as compras para entregar. Tem farinha, viu, gente? Olha isso aqui. É muita farinha. Arroz. Está conosco. Olha lá. Eba! Que boa! Então, papai ficou feliz de ver que ganhou a bola? Sim! Olha lá. Então vai jogar aí com os amiguinhos, com os irmãos. Vai jogar todo mundo junto. Sim! Né? Muito bem. Vamos traduzir para ela. Quer dizer, para ela. Então, o papai, a mãe, a mama, nós fomos no mercado, né, fizemos uma compra para vocês, então tem 25 quilos de farinha, 25 quilos de arroz, aí temos aqui, tem ovos, tem suco, né, tem óleo, sabão em pó, sabão em barra, sabonete, pasta de dente, escova de dente. Isso. Então fizemos uma compra para vocês para por um tempo, né, poder ajudar todos vocês. Ok.
angari kuti isu tabuda pano tenda kupi ku mercado ne tenda ku mercado tenda tenga uma sexta básica ne kuti mbozo ngwa yakamboti chinyi tumunga mulukito zvenyu patengwa sakire mpunga sakire ufu chisinguru chimafuta mazai mapane sumu seski yeshuka mukaka krimora sal salti 2 kg hoje ui macor que tem que usar mazino mascova bolacha para as crianças a bolacha para a nari brinquedos mas tem um brinquedo também né, para o Juvencio bola para o pequeno também né aí vocês dividem então carrinho sim então o Juvencio pelo menos podia o povo né e o Sara Nicaro ia, né? Para ter um futebol caro para a Juvencio, brinquedo, nem fute, não sei o que, nem bola. Agora a Juvencio, o meu futebol menor, né? Ya, ya, ya. Né? Agora nós já temos o time mundini, o Batsirique, né? Ah, sim, sim. O Batsirique, o Mazuar, o Dito. Ah, porque... Agora o Enda, o Metizu, o Enda, o Passarenho. Mas o tipo, se eu te tane, o Ana Chitana, o Jutu, o Mbo, o Mbo, o Metizu, o Senza, o Metizu, o Sirodi. Aham. Ya, ya. Ah, não tenta, não tenta com a Mari. Não, oita. Mari, aí tá passando. Assim, vai, onde Mari. De Mari, aí. Ah, porque o Ano te batira, o Pindo, o Mão, onde Mari. O Pindira, o Mano, Mari, a tua Pindira. Não tenta, mas ninguém Mari, a Galina, o Okay. Ele disse que quem entrou em vocês não é vocês, é a força de Deus que entrou em vós. Amém. Então Deus deve vos ajudar muito, vos acompanhar, vos iluminar, vos dar mais energia. E eles agradecem bastante. Porque eles são de Deus, Deus, tudo dá a Deus, Deus, Deus. Quem que usou, quem está a usar a vocês, não são vocês. É Deus que está a usar a vocês para fazer esse trabalho. Amém. Então, que esse Deus continue o quê? A abençoar vocês, a iluminar vocês. Amém. Em tudo que vocês vão fazendo. É o que ele estava a dizer, tanto mamã quanto papá. Amém. Mari, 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 Ngam, Tunga, Mira, Mari, Ngam, Mari, Ngam, Mari, Ngam, Mari, Deus. Esse Deus andem com vocês, entrem nas vossas vidas. Amém. Sim, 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 sim. É o que estava a dizer, mamã e papá. Tudo bem. É, dizer para eles também que tudo é por Deus, né? Que eles nunca percam aí a esperança, né? Porque sabemos que não só eles, né, passam tanta dificuldade, mas que Deus sempre atende, né, nossos pedidos, nossa oração. Eles mantêm a fé e a esperança e continuem lutando, né? Hazimwe muti nozioti munobatana nezvino nezvinonetsa zvakawanda, né? Matambudziko akawanda. Asi tariro itoti esperança iye tariro. Rama ngaisa bude mamuri. Ende ina Mwari ina na Jesu ina. Murambe muyu Mwari wo. Amen. Kuti ndiyo nokonsa kudi batsira zvese vamuri kuita musarambe mechipetukira masure rambai mine tariro kuti zvinhu zvichadini zvazviri ndoita padoko padoko zvinonaka handiti amen e agora Simone vai dar eles estão agradecendo as palavras de fortificação que vocês deram a eles. Então, pessoal, para quem não acompanhou, né, para quem não sabe porque que os dois, né, tem essa deficiência visual, ambos foram vítima do sarampo, né? Então ele com 6 anos, ela com 12, né? Dois acabaram... 12 anos. Nossa. Então... A mamá com 12 anos, com 2 papá anos. Com 6 anos. Então acabaram ficando cegos, né? Sim. Mas aqui nós temos o nosso protagonista, né? Que tá ali sempre guiando os pais, acompanhando, né? E tem com certeza pequeno, já né? Tem uma responsabilidade gigante e será um grande homem, né? Então que você continue, siga firme, parabéns, tá bom? E não foi pro Brasil que o papai achou que ia. O papai aqui achou que, a gente ia levar o Juvencio pro Brasil. Ah, sim. O Brasil não deixa, né? Mas agora você vai dar uma notícia também para eles. Que hoje o dia tá ganho. Nós vamos também ajudar eles. É, então hoje vocês não precisam voltar, né, para as ruas, né, para pedir, porque a gente vai deixar um dinheiro para ajudar vocês aqui.
Asi nasce. Uhum. Amfano que pede café com mercado. Nasce. Ah, tipo, nasce. Ah, tá. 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 Diz que hoje mesmo não temos como voltar, Deus nos ajudou, temos que ficar, se nós ir para lá já insultar Deus por ajuda que houve aqui, então nós não vamos voltar no mercado. Tá certo. Então, o senhor, ó, vamos deixar 1000 meticais então? Mou com a 1000 meticais. Amém. 1000 meticais. Amém. Amém. Uhum. Já ajuda? Sim, sim. E no batizereio, né, Maria? Ah, mas não pode falar assim, Deus já nos ajudou. Então, que pergunta é essa de dizer que esse mil vai ajudar? Mas Deus já entrou, Deus já está com eles. Amém. Deus já ajudou muito. Entenda. Sempre está de Deus te acompanhar nos vossos serviços. Amém. Amém. Ande com Deus e com Jesus para vos guiarem. Amém. Fala para eles o seguinte, que a gente pede só duas coisas com essas ações. E o Naru Kumbira Jirojiri, para Juno já dar um batirei, já usaram com batirei, Naru Kumbira Jirojiri. Amém. E o Juvencio e os meninos vai ter que fazer também. Juvencio, nem a achar, para não falar o teu. Amém. Primeira coisa que a gente pede, oração. Chegutanga, chini chegutanga. Lembre da gente nas orações. Munamati, minamato yenyu. Amém. Mãe muripano. Amém. E a segunda é muito difícil, eu não sei se eles vão fazer. Te piringue tirou neta as últimas vidas. Será? Apenas nós conhecemos te pirichacho. Fala para ele que o pagamento é um abraço. Kutimu badere ona. Ada abraço, com abraçar. Pode ser? Com abraçar ona. Tô até com abraçar no urbanava. Juneite. Já o céu desviado. Com abraço da música, cheguei antes daí. Aham. Não tá aí no ar. Ah, entendeu agora. Agora ele entendeu. Obrigado, Junoi, tá? É, gente. Junoi, tá? Eu vou pra ele ficar em dia. Yeah. Aquecer o coração. É por amor. Que voamos belo tempo. Viajando por. Mamãe, cadê o Juventus também, mamãe também. Juventus, você. Vai, Juventus, aqui, ó. Abraçar. Dá um abraço aqui na Simone, ó. A uma jornada de fé, onde somos os seus pés, projetando sonhos e emoções. É por Bom, pessoal, então aqui que nós vamos finalizando o vídeo de hoje, com essa família aí maravilhosa, né? Isso, pessoal, são muitos, muitos, muitos como eles, né?
A gente viu no centro da cidade muitos filhos, né, carregando os pais que não enxergam. Então muitos, né, deficientes visuais, e dependem aí dessas crianças para estarem os guiando, né? E o Juvencio para nós é um exemplo, né? Um exemplo de filho amado, né, de filho querido que está ali sempre junto com os pais. E isso é louvável. Hoje, no Dia das Crianças aí do Brasil, né, a gente espera que vocês mostrem aos seus filhos, aos seus netos, aos seus sobrinhos, aos seus amigos, né, o exemplo do Juvencio aqui, que muitas vezes, né, nessa era da tecnologia, nessa era tão diferente de como era quando a gente era criança, as crianças tendem a não valorizar, né, muito as coisas. Então veja o Juvencio, uma criança, né, todo esse trabalho que ele tem que fazer, né, toda essa responsabilidade para poder estudar ainda no período da tarde, né? Então mostre aí pro seu filho o exemplo do Juvencio, né, e vamos seguindo aí todos juntos de mãos dadas, né? É isso aí. Então é um menino de ouro, realmente, aí, como outros tantos, né? Também os irmãos dele aqui que ajudam bastante. Mas é ele que a gente sempre vê ali, né? Guiando. Guiando o pai, a mãe. É um menino que já se comporta como um homem, né? A vida faz ser assim. Bom, então... Agradecer também ao nosso amigo Ezequiel, né? Isso aí. Eu peço a você, ó, que possa passar lá no canal dele, o Ezequiel, né, com a gente aqui, ajudando demais, né, Ezequiel? Fazendo as traduções também. Sem ele, não conseguiria conversar, por exemplo, com a mamá, né? Então... É verdade. É isso aí, que telespectador. Estamos aqui acompanhar a Canatria Global na ajuda social que o Renato e Simone estão a fazer. É impactante mesmo tocar as vidas. Hoje, como Dia de Criança do Brasil, deixaram uma criança que nunca teve essa oportunidade de entrar no shopping e escolher o que ele queria num dia deste. Então, é uma lição, mesmo para mim como moçambicano, eu estimei bastante e foi um aprendizado. Então siga aí no meu canal Agro com Ezequiel, subscreve, toque o sino vermelho e muitos likes nesse meu canal. Ó, aqui na descrição do nosso vídeo vai estar o link do @, né, do canal do Ezequiel, que é Agro com Ezequiel. Então clicou, você vai lá se inscrever, vai acompanhar também o trabalho dele aqui, que é muito legal, vocês vão gostar. Então, gosta do Trilha Global? Se inscreve no canal do Ezequiel também, que está ajudando a gente bastante. É isso então, gente. Nós vamos ficando por aqui na nossa Trilha Global. Tchau! Tchau, gente!